Olá pessoal, eu sou Isabela Pereira, adestradora de cães do Bela Guia, e hoje o assunto é filhotes. São tão bonitinhos, são tão fofinhos, mas dão tanto trabalho. Então hoje esse nosso vídeo no Momento Pet, confere aí. Então assim, você vai numa feira, ou você vê na internet, ou você adota e você decide por ter um filhotinho. Um filhotinho lindo, fofinho, peludinho, e leva pra casa muito empolgado esse filhotinho. Só que esse filhotinho começa a aprontar, como qualquer criança. Vai fazer xixi pela casa, vai roer seus móveis. Chinelo, então, pode ter certeza que vai ser um clássico para esse cachorrinho. E aí você começa a se ver louco. Só que a maioria das pessoas trabalham o dia inteiro, deixa esse cãozinho preso dentro de casa, e esse cãozinho fica sem ter muita coisa para fazer. E é claro que ele vai fazer bagunça. Primeiro, porque é um filhote. E segundo, porque ele tá sozinho. E cães não foram feitos para ficarem sozinhos. Só que o grande problema das pessoas é que elas criam expectativas demais em cima do filhote. Acha que vai ser aquele cachorrinho que vai deitar no sofá quando ela chegar cansada do trabalho e ela vai ficar fazendo carinho. Talvez depois dos 8 ou 10 anos de idade o seu cão seja exatamente isso. Mas até lá ele vai aprontar muito. Ah, não apresentei. Essa é a Lilith. Ela tem 2 meses e é um Lulu da Pomerânia. Muito bagunceira. Então, o problema quando você cria essa expectativa é que quando o cãozinho começa a fazer coisas erradas, você começa a punir esse cãozinho, começa a brigar. E aí, o cachorro fez xixi no lugar errado, você vai lá, não pode, não pode, leva o cachorro no tapetinho e fala, é aqui. Na cabeça do cão, você não tá ensinando aonde que é o local correto de fazer xixi. Você tá ensinando que fazer xixi na sua frente é muito errado? Fazer xixi na sua frente leva bronca? Não pode? E aí esse cãozinho começa a esconder o xixi e o cocô de você. Não é isso que a gente quer. Depois o cãozinho começa a mordiscar o teu chinelo e tá fazendo aquela bagunça com o teu chinelo, aí pega a meia e todo mundo da casa sai correndo atrás do cachorrinho pra pegar a meia. Não pode pegar a meia! E aí quando ele tá quietinho na caminha dele brincando com um brinquedinho, o que que todo mundo faz? Nossa, lá ele tá quietinho na caminha dele, deixa ele lá, não vamos mexer. O que é mais divertido pro teu cão? É pegar o chinelo e todo mundo interagir com ele saindo correndo? Ou é ficar lá na caminha quietinho onde ninguém interage com ele? É claro que o cão vai optar por fazer aquela bagunça onde você vai dar atenção pra ele. Então aí que tá o problema. A gente começa a recompensar e dar atenção pro cãozinho, mesmo que seja às vezes através de broncas. É quando ele faz a coisa errada e a gente esquece de recompensar a coisa certa que esse cachorrinho faz. Então na hora que ele tá lá brincando com o brinquedinho dele, senta no chão, interage, faz um carinho, brinca com ele, fala muito bem, isso mesmo. E aí deixa esse, quando ele pegar a meia, chama ele com outro brinquedinho que ele possa brincar. Porque se ele pegar a meia e ninguém dar a menor atenção e começar a família interagir com outro brinquedo, ele vai perceber que ele ganha atenção com aquele brinquedo e não com a meia. Criar um filhote dá muito trabalho. Então eu queria que você refletisse se você está preparado para ter um cãozinho. Porque ele precisa de companhia, ele precisa de estímulo físico, mental, ele precisa de enriquecimento ambiental, que é transformar o ambiente no espaço legal, e ele precisa de tolerância. Tem muitos vídeos no Facebook onde as pessoas estão punindo os cãezinhos, brigando, e eles estão com aquela cara de vítima, e as pessoas compartilham achando aquilo engraçado. Na verdade, você está gerando ansiedade, frustração, tristeza, e está sendo injusto com o seu cão. Quando ele sabe que ele fez coisa errada, não, ele sabe que você está chegando e você briga com ele. Tem dia que você briga, tem dia que você não briga. Cães vivem no presente, não adianta ficar punindo o cachorro pelo que ele já fez. E na verdade é injusto, porque olha, é um ser vivo que não foi projetado para fazer xixi num jornal. Eles aprendem, eles são tão legais com a gente que eles aprendem diversas coisas para facilitar a nossa vida.
Mas esse bichinho não foi projetado para fazer tudo o que a gente quer. Nós humanos temos a tendência de querer que tudo seja do nosso jeito, achando que a natureza, os animais, todos trabalham a nossa função. E não é verdade. Eles são seres únicos, têm particularidades únicas. E a gente não pode começar a dar bronca e traumatizar esse bichinho só porque a gente quer que ele faça o que a gente quer. Isso é injusto. Então, a partir de hoje, comece a olhar o seu cãozinho quando você chega em casa com mais tolerância. Tolera mais as bagunças, é filhote, faz mesmo. Deixa coisas pro seu cãozinho que ele possa destruir, que ele possa interagir na sua ausência. Não dê broncas mais, não brigue com seu melhor amigo, nunca levante a mão para um cãozinho, porque ele não merece. Ele realmente é o melhor amigo do homem e merece todo amor, carinho e respeito. Gostou desse vídeo? Então compartilha! Vamos difundir o amor pros cães. Muita gente gosta, mas acaba agredindo os cachorros sem nem perceber. Então divulga pros seus amigos, curta a nossa página, se inscreva no nosso canal e fique ligado, semana que vem temos um outro vídeo. Até!